vídeo. Se você curtiu o som, deixa o seu like aí para ajudar na divulgação desse vídeo e levar ele a mais pessoas, beleza? Se você gostou mesmo do conteúdo aqui, se inscreva no canal, ative o sino para você acompanhar aí novos vídeos, que vai ter aí músicas atualizadas aí de forró piseiro, beleza? Para você aqui na gaita de boca, voz de violão e flauta. Aqui, você é muito bem-vindo, seja todos bem-vindos aí. Tamo junto, galera. É nóis. Até o próximo vídeo. Falou e fui.